eu gostaria de trazer aqui, para quem pudesse, de uma maneira objetiva, analisar um pouco essas duas imagens, né? Primeiro, a imagem do inesquecível senhor das diretas, do inesquecível democrata, que foi Ulisses Guimarães, ele que teve um papel histórico de conduzir o processo constituinte que culminou com a elaboração da Constituição Cidadã, da Constituição de 1988. E aí ele conclui, quando dá promulgação, dizendo que a Constituição de 88 é o documento da liberdade, da dignidade, da democracia e da justiça social do Brasil. E ao lado, uma imagem também do processo constituinte, que eu vou, a posteriori, me deter um pouco em analisá-lo, para que possamos entender o significado dessa Constituição de 88 e a diferença que essa Constituição tem, não só o seu aspecto de importância, mas a diferença que essa Constituição tem das demais constituições que existiram no Brasil. Passa para mim aí, Alberto, por favor, o slide. Então, o primeiro tópico que eu gostaria de desenvolver, meu raciocínio, com vocês que nos ouvem, é quanto à importância dessa Constituição de 1988. E aí, na questão da importância da Constituição de 1988, eu queria trazer aqui alguns pontos. O primeiro, que diferenças essa Constituição de 1988 tem das outras Constituições brasileiras? Nós bem sabemos que o Brasil, diferentemente de outros países, que teve uma única Constituição e permanece com ela, como é o caso, por exemplo, da Constituição norte-americana, o nosso Brasil, nosso país, na realidade, ele é um país que, ao longo da sua história, enquanto Estado nacional, colecionou diversas constituições. A nossa primeira Constituição, ela foi em 1824, ainda no Império, uma Constituição outorgada, imposta pelo imperador Pedro I, depois de fechar a Assembleia Nacional Constituinte, que estava elaborando uma Constituição que ele não concordou e, por isso, fechou a Constituinte e outorgou, impôs a Constituição de 1824. Depois, nós tivemos a Constituição de 1891, que foi a primeira Constituição da República, a Constituição de Deodoro da Fonseca, uma Constituição fortemente influenciada pelos militares, que era quem governava o Brasil, na figura do Marechal Deodoro. Depois nós vamos ter mais duas constituições durante o mesmo período, que é o período Vargas, a Constituição de 1934, democrática, de Getúlio, mas que foi praticamente conquistada essa constituição na Revolução Paulista, né? Teve que haver uma revolução feita por São Paulo, uma grande revolta de São Paulo, exigindo inclusive a Constituição para que Vargas convocasse uma Assembleia Nacional Constituinte e promulgasse uma Constituição. Em 1937, essa Constituição deixou de existir. Ou seja, a Constituição de 1934 só durou 3 anos, porque, na verdade, em 1937, Vargas deu um golpe de Estado, implantou uma ditadura fascista no Brasil e uma nova Constituição passou a vigorar no Brasil, que era a Constituição da Polônia, inspirada na Constituição polonesa. Terminada a ditadura fascista de Vargas, o Estado Novo, influenciado pelo fim da Segunda Guerra Mundial, uma nova Constituição vai acontecer, que é a Constituição de 1946, que é uma Constituição democrática, mas que só vigorou até 1967. De 3 anos depois do golpe civil-militar, os militares implantam uma Constituição e depois uma nova Constituição, em 69. E aí, em 1988, já com o processo de transição
da democracia, pós-eleição de Tancredo e Sarney, no governo Sarney, é elaborada essa Constituição que nós temos hoje. Esta que eu estou dizendo que ela tem uma importância histórica profunda, porque ela se difere de todas as outras Constituições, em primeiro lugar, porque ela vem de um período de 21 anos de ditadura militar. Então, a nossa Constituição, ela traz muitos dispositivos jurídicos, normativos, que primam bastante pela defesa, pela segurança do Estado Democrático de Direito. Então, há vários mecanismos jurídicos no sentido de garantia do Estado Democrático de Direito, de defesa do Estado Democrático de Direito, uma vez que ela é precedida por uma ditadura, uma longa ditadura de 21 anos que havia ocorrido, certo? Um outro aspecto importante é que ela é precedida por uma constituinte que, na realidade, tem uma diferença de todas as constituintes das constituições promulgadas. Por quê? Porque essa constituinte, ela sofreu uma forte pressão popular, né? Essa constituinte, na realidade, ela foi pressionada pelos movimentos de mobilizações sociais que já havia se articulado no Brasil, já no processo de abertura política, com a campanha da anistia, que cresceu bastante com a campanha das diretas já, conseguiu reunir 1 milhão de pessoas nas ruas, nas praças, e durante a votação na Constituinte dos artigos da Constituição, a sociedade brasileira, que vinha mobilizada desde a campanha da anistia e das diretas já, permaneceu mobilizada e interferiu significativamente em cada artigo aprovado pela Constituinte que estava elaborando essa Constituição. Me lembro perfeitamente daquela geração da qual eu fiz parte e das articulações e mobilizações que a nossa geração promoveu. Eu, naquela época, era militante de movimentos de juventude, movimento estudantil, e a nossa campanha do voto aos 16 anos era a nossa grande bandeira, a bandeira do movimento estudantil secundarista e universitário. Nesse sentido, assim como nós nos mobilizamos nacionalmente para aprovar o voto aos 16 anos, movimento de mulheres, movimento de negros, as minorias, né? Vários movimentos organizados, os próprios povos originários, né? Também se articularam, se mobilizaram. Professor João, a gente tem um movimento muito forte, que era o movimento contra a caristia, né? Um dos movimentos perfeitamente. Que, inclusive, foi uma alavanca de mobilização social para pressionar essa Assembleia Nacional Constituinte. E o próprio movimento negro, Carlos, que também teve uma participação muito importante nesse momento, que, inclusive, através do movimento negro, se conseguiu, por exemplo, que a Constituição criminalizasse, por exemplo, o racismo. Né? Estatuto de Igualdade Racial só veio surgir depois, graças à conquista da criminalização do racismo no texto constitucional. E diversas outras conquistas, como, por exemplo, a igualdade de gênero, né? O direito da criança e do adolescente, o direito do idoso, o direito dos povos originários, enfim, todas essas grandes conquistas que culminaram com o ECA, com o Estatuto do Idoso, com o Estatuto da Terra, com o Estatuto da Igualdade Racial, tudo isso se deu a partir dessas mobilizações da Assembleia Nacional Constituinte, do texto aprovado da Constituição, promulgado, e do que veio a seguir. Então, dito isso, eu quero mostrar, eu espero que tenha convencido vocês que estão me ouvindo, que a Constituição de 88, ela tem um caráter singular comparado às outras constituições. Esse é um ponto. O segundo ponto que nós precisamos
analisar e aprofundar, é que o Brasil não teve uma justiça de transição. Mas o que é uma justiça de transição, professor? É um conjunto de estratégias, de mecanismos utilizados para enfrentar um histórico de violação de direitos humanos. Isso foi o que definiu uma professora de direito, Ruth Dieter, em 1991. Ela praticamente definiu esse conceito, essa definição, num período pós-ditaduras na América Latina, porque a ditadura não foi só no Brasil. De maneira que quatro pilares são fundamentais na justiça de transição: o direito à memória, o direito à verdade, o direito à reparação, o direito à responsabilidade penal pelos crimes e as violações de direitos humanos promovidos, uma reforma profunda das instituições de segurança. Como vocês sabem, no Brasil não houve justiça de transição, portanto, não houve nada disso. A anistia de 79, ela foi para vítimas e para torturadores, assassinos, que cometeram crimes, inclusive crime de homicídio. Né? Nenhum assassino, nenhum torturador foi preso. Nenhum assassino, nenhum torturador foi julgado, condenado, né? Teve uma sentença executada. Nenhum. Terceiro tópico que eu quero chamar a atenção é quanto às cláusulas pétreas dessa Constituição, em especial o artigo 60, parágrafo 4. A forma federativa do Estado brasileiro, o voto direto, secreto, universal, periódico, a separação dos poderes, executivo, legislativo, judiciário, os direitos e garantias individuais, isso constitui em elementos que estão na Constituição e que são questões que são intocáveis, que são inimagináveis a sua supressão, né? São, por isso, considerados cláusulas pétreas. Dos direitos e deveres individuais, coletivos, lá no artigo 5º da Constituição, né? Direitos e deveres individuais, coletivos. Esse artigo, em especial, tem uma importância muito grande. Né? Por quê? Porque é ele que vai proteger, por exemplo, a livre manifestação, o livre pensamento, né? A liberdade de opinião, né? A igualdade de todos diante da lei, está lá no capítulo do artigo, inclusive, todos são iguais perante a lei, né? Todo mundo conhece isso. A ideia de soberania nacional, a soberania popular, perdão, que está presente lá no artigo 14, né? Soberania popular, exercida pelo sufrágio universal, pelo voto direto, secreto, com igual valor para todos. Né? Então, isso são cláusulas que não se pode tocar. Assim como os poderes da União, dependentes, harmônicos entre si, como os legislativos, executivos, judiciários, que está previsto lá no artigo 2º. A ideia da República Federativa, né, formada por uma união dissolúvel do Estado, município, Distrito Federal, que é nisso, inclusive, que se constitui o Estado Democrático de Direito, que, por sua vez, tem vários fundamentos, como, por exemplo, a soberania, a cidadania, a dignidade da pessoa, os valores sociais do trabalho, da livre iniciativa, o pluralismo. Isso, inclusive, abre a Constituição. Por que que eu estou falando isso? Porque eu quero mostrar que as Forças Armadas têm um peso diante desses artigos, diante da construção, no início da nossa Constituição, né, dos conceitos basilares, fundantes do Estado Democrático de Direito, um papel muito secundário. Se discute muito. E os próprios militares trouxeram isso para o debate, para a discussão, o papel das Forças Armadas, mas eu quero mostrar aqui com essa discussão, com esse bate-papo,
que o papel das Forças Armadas ele é um papel secundário, ele é um papel auxiliar, é um papel subsidiário, não é o papel fundante da Constituição, porque o papel fundante da Constituição é o seu próprio Estado Democrático de Direito, que está definido nesses artigos que eu acabei de falar. Nesse sentido, é preciso desconstruir o mito que se tentou criar no Brasil nesses últimos anos, em especial nos dois últimos anos. Qual? Que existe no Brasil uma espécie de poder moderador, e que este poder moderador seria as Forças Armadas. Como nós vimos há pouco, né, no artigo 1º, não existe um poder moderador no Brasil. No Brasil, fazendo jus à clássica divisão dos poderes, né, que está originalmente prevista num livro chamado O Espírito das Leis, do Barão de Montesquieu, os poderes eles se dividem em três poderes. Esse tal poder moderador, que se tenta a todo custo dizer que é das Forças Armadas no Brasil, ele sequer existe na nossa Constituição. Certo? O poder moderador é, na realidade, um poder que existiu no Brasil, mas existiu durante o Império, com a Constituição de 1824. Inclusive, é um poder que foi criado por Dom Pedro I para torná-lo um super e poderoso rei, uma espécie de rei absoluto, com todo o poder centralizado em suas mãos. Passa aí o slide aí, Carlos, por favor. Então, nesse sentido, acho que está no outro slide, nesse caso. O outro, as Forças Armadas, que é o meu terceiro tópico. Eu falei sobre o primeiro tópico, a importância da Constituição. Falei sobre o segundo tópico, os poderes da República, né, onde eu afirmei que só há três, não existe um quarto poder. E agora, por falar sobre as Forças Armadas. Certo? Se nós observarmos na nossa Constituição, as Forças Armadas elas só aparecem no artigo 142. Observe que nós temos 141 artigos que antecedem o artigo 142 e em nenhum momento é tratado das Forças Armadas. É tratado dos princípios fundamentais, né, que vai fundar o nosso Estado Nacional, que vai fundamentar a Constituição, vai tratar dos direitos e garantias fundamentais, os direitos e deveres individuais e coletivos, vai tratar dos direitos sociais, lá no artigo 6º, vai tratar da nacionalidade, dos direitos políticos, ok? Então, vai tratar da organização do Estado brasileiro, aí lá no artigo 142 é que vai ser tratado as Forças Armadas. Isso demonstra, inclusive, a tese que eu estava há pouco defendendo, de que as Forças Armadas, ela, na realidade, tem um papel secundário, importante. Não se pode imaginar um Estado Nacional sem Forças Armadas. Forças Armadas, ela tem que existir, ela deve existir. Mas ela tem um papel subsidiário, secundário. Né? Primeiro se define os princípios fundantes do Estado Democrático de Direito, a organização do Estado, aí sim você vai e fala das Forças Armadas lá no artigo 142. Por quê? Como eu disse, porque primeiro se define o que é o Estado Democrático de Direito. Então, lá no artigo 142, o poder originário, que é o poder constituinte,
ele vai mostrar claramente que as Forças Armadas, elas representam instituição de Estado, não de governo. E se ela é uma instituição de Estado, ela não pode ter uma ideologia. Ela não pode ter ideologia partidária, ela não pode ter uma cor partidária, ela não pode ter, enquanto instituição, fazer a defesa de um governo. Ela defende o Estado Nacional, ela defende o país, ela defende o Brasil. Esse é o espírito das Forças Armadas. Porque os governos passam e o Estado permanece. E ela é uma instituição de Estado e não de governo. Esse aí é um conceito importantíssimo para que a gente possa refletir e pensar as Forças Armadas. Em segundo lugar, as Forças Armadas, a sua função de existência é de garantir o Estado Democrático de Direito. É de assegurar a vigência da Constituição. Certo? Não há um sentido maior nas Forças Armadas que não seja a própria garantia da permanência do Estado Democrático de Direito e da vigência da Constituição. Outro aspecto que nós precisamos pensar é quanto à hierarquia e disciplina nas Forças Armadas. Não por acaso as Forças Armadas, elas primam por um princípio da hierarquia e da disciplina. Por quê? Porque ela, enquanto Força Armada, ela não pode perder o sentido de coesão. Porque ela, na essência, na sua natureza, ela representa a todos os brasileiros. E não há um Brasil, dois Brasil, três Brasis, quatro Brasis, existe só um Brasil. Existe só um único Estado Nacional. Se só existe um único Estado Nacional, não tem sentido das Forças Armadas elas se posicionar de maneira não coesa, porque o Estado, ele é um só, ele é único. Inclusive, as Forças Armadas, por essa razão, ela tem que ser submissa à autoridade suprema do presidente da República. Mas por que que as Forças Armadas, ela tem que ser submissa à autoridade suprema do presidente da República? É porque o presidente da República, ele é eleito pelo voto, ele é eleito pela vontade geral, pela vontade do povo, nas urnas, nas eleições, no voto. E aí entra um fundamento importantíssimo presente lá no artigo 1º da Constituição, em seu parágrafo único, que diz o quê? Vamos ver aqui comigo. Todo poder emana do povo. Presidente da República, ele tem um poder emanado do povo. Esse princípio liberal que veio com o iluminismo, que veio com o liberalismo, que veio com o conceito de democracia, lá no contrato social de Rousseau, a ideia de soberania, que o senhor chamava la vontade general, né, a vontade geral, a vontade do povo, a democracia, o governo do povo, pelo povo, para o povo. Então, é isso que fundamenta o quê? As Forças Armadas se submeter à autoridade suprema do presidente da República. Até porque o presidente da República, ele é o representante, tanto para dentro quanto para fora. Ele representa o país aqui dentro do Brasil e representa o país fora do Brasil. O artigo 142, ele precisa ser melhor compreendido. E às vezes não é, não por uma questão de hermenêutica jurídica, de falta de capacidade hermenêutica, de interpretação das normas jurídicas, mas pela má-fé. Eu creio que pela má-fé. Porque as Forças Armadas se destinam a quê? Está lá no artigo 142, leia o artigo 142, está lá. São três questões. Primeiro, a defesa da pátria. E quando eu falo aqui em defesa da pátria, não é defesa de um grupo, não. É a defesa de todos. As Forças Armadas não podem raciocinar como se existisse um inimigo interno. Né? Como foi ao longo de sua história. O inimigo interno, na origem da formação das Forças Armadas, em especial no Exército, que era o quê? As revoltas populares, como cabanagem, balaiada, a revolta dos malês, a sabinal, ou seja, as revoltas que ocorreram no Brasil,
que, inclusive, culminou com o processo de formação do próprio Exército Brasileiro. Daí, esse mito do Caxias, o herói Caxias, que fez o quê? Reprimiu essas revoltas populares em nome do Estado, em nome da lei e da ordem. Para quê? Para manter a unificação nacional e impedir o que ocorreu com a América Espanhola, que se fragmentou em vários territórios. E, nesse sentido, criou-se, já a partir daí, já no embrião da formação das Forças Armadas, um conceito de inimigo interno, que depois passou a ser, esse inimigo interno passou a ser os comunistas, os socialistas, os anarquistas, enfim. Então, é preciso entender que não existe um inimigo interno. A defesa da pátria é a defesa de todos, porque todos fazem parte da pátria. Ninguém tem o direito, nem as Forças Armadas, de quebrar a unidade nacional. Todos os brasileiros são patriotas. Patriota não é quem é de direita, quem é de extrema direita, não. Os democratas, os progressistas, os socialistas, os comunistas, todos são patriotas. Por quê? Porque quem diz quem é patriota não é um grupo político que está no governo, não. Quem diz quem é patriota é a Constituição, o artigo 12, que determina, inclusive, como patriota, aqueles que nascem no país, que nascem no território brasileiro. Então, nós não podemos aceitar de maneira nenhuma, né, a apropriação devida dos símbolos da nação. Os símbolos da nação pertencem à República. Está lá no artigo 13, parágrafo 1º da Constituição. Os símbolos da nação, quem são os símbolos? Quais são os símbolos? São a bandeira, o hino, o selo nacional. Esses símbolos não pertencem a um grupo. Não pertence à Força Armada, inclusive, às Forças Armadas, não pertence à Marinha, ao Exército, à Aeronáutica, não. Mas pertence a todos os brasileiros. A Constituição é muito clara, pertence à República. São símbolos da República. E o que é República? República é, no sentido literal, responsabilidade pela coisa pública. República é aquilo que é público, que pertence a todos. Então, a bandeira é de todos, o hino nacional é de todos. Não pertence a um grupo, nem de esquerda, nem de centro-esquerda, nem de direita, nem de extrema-direita. Pertence a todo brasileiro, todo cidadão nascido aqui no Brasil. Isso tem que ficar muito claro, porque é assim que a Constituição define. Outro aspecto também da qual se destina as Forças Armadas é a garantia dos três poderes, que estão previstos lá no artigo 2º da Constituição. Como eu disse, o artigo 2º diz o quê? Poder executivo, poder legislativo, poder judiciário. Esses são os poderes. As Forças Armadas têm que garantir esses três poderes, que eles possam permanecer atuando de maneira independente, de maneira autônoma, de maneira harmônica. As Forças Armadas não podem é agir contra um desses poderes, nem muito menos estimular a discórdia entre os poderes, mas sim a sua harmonia, porque ela, enquanto Força Armada, a própria Constituição do seu artigo 142, que trata das Forças Armadas, determina que ela tem como destino a garantia dos três poderes. Né? Assim como, por iniciativa de um dos poderes, da lei e da ordem, certo? As Forças Armadas, ela pode ser convidada, ela pode ser chamada, ela pode ser convocada para defender a democracia, caso a democracia seja ameaçada. Caso exista um risco iminente de quebra da ordem constitucional, do Estado Democrático de Direito, as Forças Armadas podem ser convocadas, mas pode ser convocada para a defesa da democracia, para a defesa do Estado Democrático de Direito, para garantir os poderes que estão previstos na Constituição, para que eles possam permanecer existindo e atuando. Não é para fechar um dos
poderes, não é para dar impeachment em ministro do Supremo Tribunal Federal, e destituir todos e nomear novos ministros. Não, não é para isso, não. Muito pelo contrário, é para sanear a crise e manter o Estado Democrático de Direito. Ninguém no Brasil, nenhuma instituição, inclusive as Forças Armadas, tem o direito, o poder dado pela Constituição de quebrar o Estado Democrático de Direito. Seja através de um golpe de Estado, ou seja, pela abolição, por ameaça ou violência. Por isso que, inclusive, isso tem previsão no Código Penal brasileiro, como crime, que eu vou falar daqui a pouco. Mas o que é, professor, a lei e a ordem? A lei e a ordem é a defesa do Estado Democrático de Direito. A lei e a ordem é a defesa do artigo 1º, do artigo 2º, do artigo 5º, do artigo 12, do artigo 14, de todos os artigos que eu venho falando para vocês até chegar ao artigo 142. Ok? Passa aí para mim, Alberto, por favor. Alberto? Nesse sentido, eu quero fechar aqui essa nossa fala falando sobre o 8 de janeiro, né? Alguém aqui poderia estar imaginando. Ô, professor, de acordo com o que o senhor falou aí, houve um golpe em 8 de janeiro? Não, meu filho, não houve golpe, não. O que você viu não foi um golpe. Inclusive, ninguém está dizendo que foi um golpe. Se tivesse ocorrido um golpe, como se tentaram, houve uma tentativa de golpe. Nós não estaríamos, possivelmente, eu aqui na minha casa, Alberto na casa dele, fazendo essa discussão que nós estamos fazendo aqui, não. Se tivesse ocorrido um golpe de Estado, no 8 de janeiro, eu não estaria ontem numa universidade privada, fazendo uma palestra, essa mesma palestra aqui, para uma turma de alunos de direito de vários períodos da universidade, do curso de direito. Por quê? Porque se tivesse ocorrido um golpe no 8 de janeiro, democratas como eu, como Alberto, certamente estaríamos presos nessa hora. Certamente teríamos a nossa liberdade impedida, inclusive para pensar, para falar, para se manifestar, como já ocorreu em outros momentos na história do Brasil, como no Estado Novo, com Vargas, a ditadura de Vargas, como, por exemplo, na ditadura militar, certo? Por isso, nós não podemos dizer que houve um golpe em 8 de janeiro. Porque se tivesse ocorrido um golpe, não existiria STF, não existiria Congresso aberto, não existiria governo Lula, governo presidente legitimamente eleito pelo voto da maioria da população. Esse debate aqui não estaria ocorrendo. O STF não estaria julgando e condenando criminosos que tentaram dar um... Essa é a palavra mágica. Tentaram dar um golpe. Por isso são criminosos. Por isso eles são criminosos. Porque eles tentaram dar um golpe. Certo? Lembremos que o Código Penal, ele tipifica o crime de tentativa de golpe. A tentativa de golpe está prevista lá no artigo 359L do Código Penal brasileiro. Tá? Lá tem a previsão legal do que é tentativa de golpe. Quando um advogado vai fazer a defesa de um réu, né, acusado do crime de tentativa de golpe, e diz que não houve golpe, como é que vocês estão julgando uma pessoa aqui por ter dado um golpe se não houve golpe? Espera aí. Eles não estão sendo julgados lá porque deram golpe, eles estão sendo julgados lá porque tentaram dar um golpe, inclusive, ali, na realidade, um concurso de crimes. Não foi esse o único crime que eles cometeram vários crimes. Desde associação criminosa, destruição do patrimônio tombado, é um conjunto de crimes, são vários crimes. Por isso que as penas têm sido 17 anos para cima. Por isso, porque são vários crimes
E cada crime tem uma previsão de pena. E aí vai somando uma pena a outra. Por isso que se observa aquela quantidade tamanha de anos, né, a ser cumprido. Porque eles cometeram esse crime de tentativa de golpe de Estado. Há também uma previsão, ainda no 359-N, da tentativa de abolição com violência ou grave ameaça ao Estado Democrático de Direito, que é um outro crime que eles cometeram. Né? Outro crime que eles cometeram. Inclusive, Alberto, nesse sentido, eu queria aqui aproveitar esse espaço para questionar o voto dos dois ministros do Supremo, que não viram crime nenhum, sob o argumento de que não houve crime porque não houve golpe. É estranho um ministro do Supremo votar dessa forma. Por quê? Porque ao dizer isso, de duas mãos, ou ele está votando contra a lei conscientemente. Quando eu digo votando contra a lei conscientemente, porque ele sabe que o Código Penal prevê, e eu acabei de mostrar aqui para vocês, no artigo 359-L e 359-N, o crime de tentativa de abolição por violência ou grave ameaça ao Estado Democrático de Direito, ou crime de tentativa de golpe de Estado. Então, os dois ministros do Supremo que tentaram proteger, votando a favor daquelas pessoas, na verdade, votaram contra a lei. Inclusive, eles não possuem esse direito, porque os ministros do Supremo, eles podem até divergir da interpretação. As divergências podem ser no campo da hermenêutica, da interpretação, da norma, da lei. Mas nunca um ministro Supremo tem o direito de votar contra a lei, que é taxativa, eu acabei de mostrar para vocês. Então, aqueles dois votos ali precisam, inclusive, ser vistos pelo próprio Supremo, que eles não têm aquele direito de votar em defesa daquelas pessoas, contrariando o que está previsto na lei, votar contra a lei. Certo? Fechando aí a nossa fala, eu queria chamar a atenção aqui para o fato de que nós, hoje aqui, né, nesse dia de terça-feira, à noite, né, e nessas outras oportunidades que eu estou tendo, eu estou sendo muito chamado, convidado para ir à universidade, para programas como esse, para debater os limites constitucionais das Forças Armadas. E eu, honestamente, participo disso com uma tristeza no coração muito grande. Por quê? Porque eu sou remanescente daquela geração que lutou pela democracia, que lutou pelo Estado Democrático de Direito, que escreveu essa Constituição linda que nós temos, nas ruas do Brasil, através dos movimentos sociais, reivindicando cada inciso, cada artigo, cada parágrafo que a Constituição possui, certo? E hoje nós temos que estar discutindo isso que nós estamos discutindo. Né? Quando, na realidade, a pauta do Brasil não deveria ser essa. O Brasil era para estar discutindo os elevados índices de desemprego, a questão seríssima que é o déficit habitacional brasileiro, né? Desemprego que atinge milhões, que destrói com muitas famílias, a questão habitacional que empurra para as ruas, para situação de rua, para mendicância, para miséria, né? Milhares de brasileiros. Nós poderíamos estar discutindo aqui, Alberto, a desigualdade social, o problema da saúde, sobretudo da saúde pública, né? Poderíamos estar discutindo aqui o problema da educação, sobretudo a educação pública. Né? Nós poderíamos estar discutindo aqui a importância do artigo 6º, que trata desses direitos sociais. Né? Mas não, estamos discutindo aqui o perigo que o Brasil vive hoje quanto da sua democracia. Nós poderíamos estar discutindo aqui a concentração fundiária, que é um problema histórico, herdado do processo colonizatório.
Nós poderíamos estar discutindo aqui a soberania nacional, a importância da soberania nacional, do desenvolvimentismo no Brasil. O Brasil precisa voltar a se industrializar. O Brasil não pode permanecer sendo um Brasil para meia dúzia de especuladores investir no mercado financeiro e ganhar milhões. E a grande maioria da população não tem emprego porque não se desenvolve efetivamente no processo de industrialização do país. Nós podíamos estar discutindo aqui as novas matrizes energéticas. Mas o que a gente está discutindo aqui? Nós estamos discutindo aqui a ameaça à democracia. Nós estamos debatendo aqui a disfuncionalidade das Forças Armadas, como diz o professor Manuel Domingos Neto. As Forças Armadas no Brasil, elas são disfuncionalizadas. Você pega as Forças Armadas no Brasil, o que as Forças Armadas fazem no Brasil? Até o dia de ocupar comunidades, ocupar favelas nos grandes centros urbanos para resolver problemas de segurança pública. É essa a função das Forças Armadas. Distribuir água, comida com vítimas da seca. É essa a função das Forças Armadas. Construir estradas, barragens. É essa a função das Forças Armadas? Eu pergunto, será que é essa? Não foi isso que nós encontramos na Constituição? As Forças Armadas do Brasil, ela precisa urgentemente, eu concordo com o Genuíno também, que bate muito, insiste muito nessa tecla, precisa urgentemente ter um projeto de segurança nacional. Enquanto nós não tivermos umas Forças Armadas que tenham um projeto de segurança nacional, a gente fica vendo as Forças Armadas simplesmente nesse processo de disfuncionalidade. O Exército preparando atletas para ganhar medalhas olímpicas em Jogos Olímpicos, pelo amor de Deus. Isso não é função das Forças Armadas. Isso não é função das Forças Armadas. Agora, eles estão reclamando e pedindo a Lula que eles fiquem responsáveis pelo Senai e para que eles possam dar curso profissionalizante para os jovens de periferia. Isso não é função das Forças Armadas. Há pouco tempo eu disse para vocês aqui qual era a função das Forças Armadas. Está previsto no artigo 142. Em nenhum momento ele falou disso. Isso não é função das Forças Armadas. Outra coisa, as Forças Armadas não podem ser politizadas, porque as Forças Armadas pertencem ao povo brasileiro, não pertencem a um partido político. Dentro dos quartéis, seja na Marinha, do Exército, da Aeronáutica, não pode ter campanha de filiação partidária, como está sendo aí dito em meio a essa crise, que até isso aconteceu. Cursos de formação ideológica, política ideológica. Nós estamos vendo o surgimento de um partido militar, as Forças Armadas, que se transformou no Brasil recente numa espécie de partido militar. Inclusive, nós ligava na televisão no horário político, era só o que a gente via. Eu sou o sargento fulano, eu sou o coronel fulano, eu sou o general fulano. Muita gente sendo eleito, se apresentando como general, capitão. Não pode, isso é crime, o Estatuto Militar não permite. Não permite que você faça campanha usando, até porque o próprio artigo 142, no seu inciso 4 e no seu inciso 5, proíbe militar. Proíbe militar de sindicalizar, proíbe militar de fazer greve, proíbe militar no serviço da ativa, se filiar a partido político. Como é que os militares estão fazendo isso? Quantos militares foram eleitos usando patente militar em suas campanhas? Isso é crime, está previsto no código militar, não pode, não é permitido. E esses crimes foram cometidos e ninguém falou nada, ninguém questionou. A própria justiça eleitoral era para ter proibido isso, que aconteceu e continua acontecendo no Brasil. Aquele deputado ali, o deputado aí não tem nome não, o deputado general tal, coronel tal, capitão tal, tenente tal, não existe isso, meu amigo. Você tem um nome. Você é deputado fulano de tal, João José, Maria, Antônia, Chico, não é capitão, tenente, coronel, você não pode fazer uso
das patentes que pertencem às forças em campanha eleitoral. Porque o artigo, inclusive, 142, não permite você usar as Forças Armadas com objetivo político partidário. É evidente, claro, que o militar tem suas paixões políticas, ele pode ir lá, né, na urna, depositar o seu voto naquele candidato que ele se identifica. Ninguém está falando o contrário em relação a isso, mas ele não pode usar os quartéis, usar as patentes militares, usar grupos de WhatsApp de militares formados a partir dos grupos do quartel. Não, isso não existe. Isso não pode. Isso fere a lei. A lei militar, inclusive. Né? Então, nós precisamos pensar sobre isso. Por último, Carlos, eu queria concluir aqui com uma frase que tem num livro, certo? Que eu andei lendo e tirei especialmente para trazer para essa palestra. A frase é a seguinte: o fracasso de uma tentativa é sempre uma das causas e o ponto de partida para a tentativa seguir. Essa frase está na página 12 de um livro chamado Orville. Esse livro, Orville, é um livro que foi escrito no final da ditadura militar. E eles tentaram, inclusive, publicar e não conseguiram no governo Sarney. Mas é um livro que é muito importante, e, sobretudo aqueles apaixonados pela liberdade democrática, pelo Estado Democrático de Direito, pela Constituição, né? Eles conheçam para entender, né, sobretudo, esta realidade que nós enfrentamos no Brasil hoje. Né? Quando eu coloco essa frase aqui, eu digo com muita sinceridade, o 8 de janeiro não é um assunto resolvido, não é um assunto ultrapassado, não é um assunto resolvido por completo. Lembre-se, o fracasso na tentativa é sempre uma das causas e o ponto de partida para a tentativa seguir. Ou o governo brasileiro, ou as instituições democráticas, as instituições republicanas, punem, mas punem severamente aqueles que atentaram contra a democracia, aqueles que tentaram acabar com a democracia brasileira. Ou nós teremos, não sei quando, se num futuro próximo ou um pouco mais distante, nós teremos problemas seríssimos novamente. Né? Por isso, nós não podemos, de jeito nenhum, anistiar os criminosos que invadiram, depredaram e ameaçaram a democracia brasileira, as sedes dos três poderes do Estado brasileiro. Eu agradeço a Alberto pela oportunidade, né, de fazer essas reflexões e espero que muitas pessoas possam conhecer e ouvir essas reflexões que nós fizemos agora, porque eu acho que todo democrata, né, todos aqueles que são amantes da democracia, precisam refletir sobre essas questões.